beleza? Tava com saudade, Pedro Vini na área com mais um vídeo aqui pra vocês, rapaziada. E como vocês pediram, o parte 2 da pegadinha do Corre Olha a Bomba. Estamos aqui pra gravar pra vocês. Rapaziada, me desculpe um pouco pela voz, por causa que a gente tá nesse tempo de pandemia. A gente tem que usar máscara, né? Pra se prevenir. Rapaziada, é o seguinte, a gente vai começar a gravar pra vocês as pegadinhas mais pedidas aqui no canal. Tá com sugestão de pegadinha? Coloca aqui, ó, nos comentários aqui embaixo, certo? Não esqueça de se inscrever nos canais parceiros que tá aqui na descrição desse vídeo. E é isso aí, rapaziada, sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Espero que vocês gostem do vídeo. Curte, comenta, compartilha com todos os seus amigos, beleza? Vamos, que o vídeo só tá começando. E fica até o fim, que eu vou mandar salve pra vocês aí. Espero que vocês gostem. Tamo junto, vamos pro vídeozão, rapaz. Aqui tem coragem. Tá tão engraçado hoje, seu filho de uma puta. Tu tá com o patati patatá enfiado no teu cu, é? Olha que foi, moço?
mano. Eu vou jogar lá. E rapaziada, gostaram desse vídeo? Então se inscreva, curte, compartilhe com a galera, beleza? Não esqueça de ativar o sininho para receber todas as notificações aqui do canal. Rapaziada, quero mandar aquele salve especial para toda a galera que nos assiste, que sempre tá aí deixando like, nos apoiando, para a gente poder crescer juntos, beleza, rapaziada? O primeiro salve, um salve muito especial para nosso amigo de lá de Rio de Janeiro, lá de Saquarema, nosso amigo Lucas Neves, ele que é youtuber e sempre tá nos apoiando aí, dando a força, beleza? E o link do canal dele vai estar aqui na descrição desse vídeo, vai lá, clica no link, curte o canal, se inscreva no canal, comentem lá no último vídeo que ele postou, certo? Comentem lá, vim pelo Pedro Vini Oficial. E rapaziada, quero mandar aquele salve especial também para nosso amigo Bruno Senta Senta, para Carolina, né, que é minha irmã, para o João Vitor, para a Fábia, para o Valber, para Tamires. Também um salve para Poli Santos, que está sempre nos apoiando, sempre acompanhando nossos vídeos aí no canal do YouTube, beleza? Nosso parceiro Vanderlei de Souza, para toda a galera da comunidade de Palmas que está nos assistindo também, a galera da Agrovila 10, da Agrovila 11, 12, 13, todas as Agrovilas, beleza, rapaziada? E não posso esquecer de deixar aquele salve especial para nossa amiga Arlene, que ela tá sempre compartilhando, certo? E toda a galera de São Paulo também, nossos brothers. Tem o Mateuzinho também, que tá lá no Brasília, a gente vai deixar um salve para ele pediu salve. O Luciano pediu um salve aqui no canal. O Irley, que ele grava com a gente, ele não pôde vir hoje, beleza? Rapaziada, é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, deixa o like, comenta, compartilha para todo mundo e espero até o próximo vídeo, que a gente vai fazer mais pegadinha para vocês. E deixa a sugestão aqui nos comentários, viu? Qual é a pegadinha que vocês querem que a gente grave, para a gente fazer o possível para poder levar mais diversão e mais alegria para vocês aí. Beleza, rapaziada? Tamo junto, aquele abraço. Vamos que vamos. E que Deus abençoe o coração de todos vocês. Porque se não tiver batalha, não tem vitória, beleza? Valeu, rapaziada. Abraço no coração de todos vocês. Tamo junto. Pedro Vini Oficial, Serra do Ramalho, Bahia. Tamo junto, é nóis. Valeu.